Se inscrevam no canal Bloco de Notícias BR para não perder notícias do Brasil e do mundo. Nesta sexta-feira 20, a atriz Miriam Rios teve alta médica após passar por uma cirurgia na cabeça. A atriz estava em observação no Hospital São Luís, em São Paulo. Depois de passar por um procedimento de retirada de próteses articulares nas redes sociais, a artista contou sobre a cirurgia e revelou que a operação durou cerca de 4 horas. Miriam vai ficar de repouso durante uma semana Muito obrigada pelas orações Mensagens carinhosas, pelo apoio Carinho e respeito Já estou de volta, a cirurgia foi excelente, um sucesso A equipe médica levou 4 horas de cirurgia Acabei de tomar meu primeiro lanchinho De água, graças a Deus Explicou Miriam Miriam ainda disse que retirou a próstata do ouvido Após os aparelhos auditivos pararem de funcionar E deixá-la completamente sem audição Eu fiquei surda Completamente surda dos dois ouvidos eu não ouço passarinho cantando, não ouço barulho da chuva. Isso me incomoda. Eu não ouço nada. Eu estou ouvindo a minha voz, por exemplo. Eu não ouço meus filhos Eu não ouço meus filhos me chamando. Cachorro Latino. Só se falar pertinho do meu ouvido. Dentro do meu ouvido eu ouço. Disse ela em declaração feita em 2020. Miriam Rios, fez a cirurgia e passa bem após receber alta. Obrigado por ver essa matéria e fique com Deus.